falar, mas ela começa a falar um pouco mais alto que a tua voz está ficando meio baixa. Não sei. Aí tá meio difícil. Vai entender. A luta de hoje vai ser velocidade versus meio corrido. Né, Matheus? Né, Matheus? E quem é o meu? E eu sou velocidade da gente, ele é bem. E agora a gente tem um jogo novo, a gente tá no Roblox. Aí a gente vai ver se lá tem um bolão pra os personagens afetarem os outros, porque não é igual aqui, é muito pior. Tipo, eu bato o Matheus aqui, não afeta. Né, Matheus? Pula. Né, não? Pula. Não. Pé. Vamos, para o terceiro áudio, para ele passar. Então, gente, aí... Aí, se já tem um bolão para fazer isso, aí a gente faz. Yeah,
uma dúvida também, que é o meu filho. Diz que é do Liga 2, mas é mais do Capitão América, que já tem o escudo, não tem mais nada, nem Matheus. Então, a gente consegue ser só do Capitão América. E aqui a gente bota uma foto do Capitão América. Matei as minhas fotos. Ai, meu Deus do céu. Ai, as pedras. Não, meu moto não. Faz isso. Tá aí, ficou só com a minha vida. Eu vou indo. Eu pedi o que ganhar seu velocista mais rápido daqui. E da marca. É da marca. Vai me mandar aqui, quando a gente tá gravando, a Marvel e a DC não vão se juntar, porque muito mais pro futuro podem se juntar, né? Não, acho que não, mas... Não dá, cara, mas eles podiam fazer Sim. uma alteração, tipo, nunca existe Vingadores, ia sempre existir só Homem de Ferro solo, não ia existir Vingadores. O homem de ferro nunca ia estar com o Homem-Aranha na face da terra. E tá aí, eu xingi eles fizeram bastante desse jeito. Não é porque senão eles vão ficar invencíveis, né? Eles vão deixar melhor pra eles. Ai, sai! Isso! Deu um golpe. Ainda consegui dar um murro. Daí, isso! Ufa, manjo, eu pensei que quando ele afetava meus. Quando ele afetava os meus corões, eu pensava que era eu. E volta aí para qual vocês estão ganhando. É, comigo. Agora a gente vai fazer. Aí compartilha o vídeo com seus amigos e familiares, viu, pessoal? Também deixa o seu like. Se inscreva no canal. Se inscreva nos canais parceiros também. Salve os nossos vídeos. Uma playlist de vocês para ajudar o canal. Clique no sininho. E quem é que eles vão se inscrever? Porque tem que dizer, né? O Everton pode ver que der a bola verde. Ganhei, só que sim. Então ele ganhou. Caraca Games. É, DJ Otário. E o ETC. Não, mas o negócio é que eu gosto de dizer. Ah, e a Gazon 2 e 3. Não, mas não vai se mais deixa. Viu, gente? E tchau, valeu! Outra coisa, gente.
Também, outra coisa, também assista os outros vídeos e deixe o seu like, que também fica aí muito legal. É. Minha moto, né? E fui, até a próxima.